De novo. Ixi, meu Deus, que suco ruim. Sim, ó. Faz. Suco. Tá ruim o suco? Toma, suco. Suco. Toma. Vai. Tu nem tomou ainda, mulher. A gente faz depois que toma. Tá, suco. Gostoso, ó. Foi o papai que fez. Ah. Tá ruim? Tá ruim? É? Diga, mamãe, esse suco tá ruim. Papai não tá aí, não. Papai tá trabalhando. É, papai tá trabalhando. Ruim o suco? Tá ruim? Ui.